Irmãos e irmãs, paz e bem. Palavras de vida e salvação. Hoje, quinta-feira da oitava semana do Tempo Comum. E aproveito para dizer a você que nos acompanha nas nossas redes sociais de nossa paróquia. Seja você também um evangelizador, uma evangelizadora. Siga a nossa página no Facebook. Curta, compartilhe nossos conteúdos com seus familiares e amigos. Se inscreva também no nosso canal do YouTube. Aperte o sininho das notificações e receba em primeira mão tudo o que acontece em nossa paróquia. Vamos ouvir agora o Evangelho de Marcos, capítulo 10, versículos de 46 a 52. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus saiu de Jericó junto com seus discípulos e uma grande multidão. O filho de Timeu, Bartimeu, cego e mendigo, estava sentado à beira do caminho. Quando ouviu dizer que Jesus, o Nazareno, estava passando, começou a gritar: Jesus, filho de Davi, tende piedade de mim. Muitos o repreendiam para que se calasse, mas ele gritava mais ainda: Filho de Davi, tende piedade de mim. Então Jesus parou e disse: Chamai-o. Eles o chamaram e disseram: Coragem, levanta-te, Jesus te chama. O cego jogou o manto, deu um pulo e foi até Jesus. Então Jesus lhe perguntou: O que queres que eu te faça? O cego respondeu: Mestre, que eu veja. Jesus disse: Vai, a tua fé te curou. No mesmo instante, ele recuperou a vista e seguia Jesus pelo caminho. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, o Evangelho de hoje nos mostra uma realidade muito triste, a da exclusão. A maioria das pessoas que são excluídas da nossa sociedade, muitas vezes também são excluídas na própria igreja. Isso vemos no comportamento daquelas pessoas que seguiam Jesus. Quando o cego Bartimeu começou a gritar por Jesus, eles queriam que ele se calasse. O Evangelho de hoje, meus irmãos e minhas irmãs, exige de nós um sério exame de consciência sobre os nossos valores e sobre a forma como nós vemos a religião e o ensinamento de Jesus em nossa vida, para que em nome dele nós não excluamos a ninguém. Ninguém. O mestre chama. Conduzamos todos até ele. Um abraço, paz e bem.